É isso aí, galera do canal Milzeira. Hoje vamos falar exclusivamente da RD350, aquela que eu comentei no canal um tempo atrás, há uns 4, 5 meses atrás, quando a gente tava com aquela C10 aí, que deu mó bochicho. Mas enfim, essa RD de um camarada, num brother aí, que tá terminando a restauração. E o filho dele também tá com um canal bem legal, vou deixar o link aqui pra todo mundo aí, quem puder dar essa força pro meninão também. O menino aí tá com um conteúdo bom, beleza? É nóis, valeu galera. Vou virar a câmera e mostrar mais detalhes pra vocês. Tamo junto. Fala galera do canal Milzeira, beleza? Lembra que um tempo atrás eu tava com a C10? E eu falei sobre essa moto aqui de um amigo que tava restaurando, ó, tá terminando a restauração, ó. Eu falei que ia fazer esse vídeo e ia colocar aqui pra vocês verem, né? Meu, olha o padrão da restauração dessa moto, meu. Os detalhes aí, ó, pra quem gosta de RD, quem gosta de dois tempos, ó. Meu, se liga aí na qualidade, ó. Foi feita essa restauração pelo Dinei. O Dinei, ele fica Interlagos, ó. Aqui, ó, Dinei, preparações. E aí, ó, o naipe dessa restauração, meu. Ó, vou dar uma ligada nela aí, ver se a gente dá um rolezinho com elas pra você, pra vocês verem aí também, dá um rolezinho com o de RD350, né? E vamos que vamos, olha os detalhinhos aí, ó. Tudo zerado, meu. Como pode, ó. Ó. Tudo novinho, tudo original. Da hora, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Vou ligar a bichona e vamos dar uma voltinha nela. Beleza? É nóis. Tamo junto. Deixa o like especial. Se inscreve no canal e vamos que vamos. E eu vou deixar também, eu vou deixar o link do Chorão. É o pai dele que é o dono dessa moto aqui. Ele tá com um canal novo no YouTube aí, fala de RD, fala de carro antigo também. Vou deixar o link abaixo aí. Escreve aí, dá uma força pro Chorão, que o menino gosta das coisas que a gente gosta, dos carros antigos, moto antiga, patinete envenenado. Beleza? Tamo junto. É nóis, galera. Demais, velho, cê é louco. Na hora tá brincando. Estilingada, filho. A bicha tá afiadíssima. Tá da hora, velho. Thank you.
tilingada, né, meu? Cada tilingada monstro. Emoção, filho. Da hora, da hora demais. Muito louco. Deu uma abrida na Anchieta lá, ver quanto tu encontra, velho. Oi? Deu uma abrida lá na Anchieta. Deu?